G, olha isso, G. Onde eu vou tem um cachorro. Qual o nome de vocês, hein? Eu gosto dos dois. Pronto, é tudo bem. É só. Estamos diante de dois cachorros israelitas. É, cachorro israelita. É que o outro com ciúmes. Oh, tchau, menino. Puxa, até que enfim nós encontramos cachorro. Cachorro aqui é difícil, viu, queridos? Só tem gatinhos, tem muito gatos aqui. Oh, meu Deus. Braddock, papai tá te traindo.